Pegou o gol, Fê? Peguei. Pegou? Saiu? Escanteio ali o Dona Adélia. Vai jogar a bola. Não jogou. Golaço do goleiro! Que isso, hein? Essa aí eu quero. O Roberto ali ameaçou o chute ali. Fez um gol de letra agora. E eu pensei que ele foi fominho, quis cruzar. Ele chutou pro gol e era pra deu de letra ali na saída do goleiro, sem chance para o goleiro. 4 para a Dona Adélia. 1 para a equipe da Aliança. Sobre o Heré. Thiaguinho joga para o 13. 13 é o Felipe. Não, 13 é o Thiaguinho. Thiaguinho aqui agora aplicou um chute de fora da área. É brincadeira. 7 para a Dona Adélia. Eu vou falar um negócio com você. Esse é o chamado goleiro peneira. Bateu. É o goleiro Nescau. Bateu, tomou. A chegada ali do Roberto, camisa 9 sozinho, Roberto. Não tem jeito, né? Roger, né? Você é comentarista. Ah, não, então. O Roberto vai chegando de gol, goleiro. Joga demais. Gol do Dona Adélia. Roberto marca o terceiro dele, né, Rodriguinho? O terceiro ou o quarto? Tá igual o Dadá fala. Mamão com açúcar.